E vamos então agora acompanhar o Santo Evangelho de hoje comentado. Antes, nos colocando na presença de Deus, rezando: Meu Senhor e meu Deus, creio firmemente que estás aqui, que me vês, que me ouves. Adoro-te com profunda reverência. Peço-te perdão dos meus pecados e graça para fazer com fruto este tempo de oração. Minha Mãe Imaculada, São José, meu Pai e Senhor, meu anjo da guarda, intercedei por mim. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Então vamos agora acompanhar o Santo Evangelho de hoje comentado, desta solenidade do Sagrado Coração de Jesus. Evangelho segundo São João, capítulo 19, versículos 31 a 37. Era o dia da preparação para a Páscoa. Os judeus queriam evitar que os corpos ficassem na cruz durante o sábado, porque aquele sábado era dia de festa solene. Então pediram a Pilatos que mandasse quebrar as pernas aos crucificados e os tirasse da cruz. Os soldados foram e quebraram as pernas de um e depois do outro, que foram crucificados com Jesus. Ao se aproximarem de Jesus e vendo que já estava morto, não lhe quebraram as pernas, mas um soldado abriu-lhe o lado com uma lança e logo saiu sangue e água. Aquele que viu dá testemunho, e seu testemunho é verdadeiro, e ele sabe que fala a verdade, para que vós também acrediteis. Isso aconteceu para que se cumprisse a escritura que diz: Não quebrarão nenhum dos seus ossos. E outra escritura ainda diz: olharão para aquele que transpassaram. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Ave Maria, Mãe do puro amor, dai-nos a graça da obediência e da docilidade à palavra de Deus, para que, repletos de sabedoria, possamos irradiar a luz de Cristo em nossos corações. Amém. Então vamos meditar e refletir sobre esta solenidade do Sagrado Coração de Jesus. O desejo mais profundo do ser humano qual é? É amar e se sentir amado, não é isso? E isso traz felicidade ao ser humano. Afinal, o ser humano foi criado pelo amor. Então nós buscamos este amor de alguma maneira. Algumas pessoas vão buscando este amor nas coisas, no poder, nos bens materiais, em prazeres mundanos, no pecado, e vão se perdendo cada vez mais porque não encontram esse amor. Esse amor está em Cristo Jesus. Portanto, abra hoje o seu coração e acolha este amor que quer te abraçar de uma maneira incrível e quer te completar. Sabe isso que você andou buscando aí a sua vida toda? Está aqui, em Cristo Jesus. Se abra a Ele, converse com Ele. Diga: Senhor, eu quero o Seu amor. Venha a mim. Me perdoe pelos meus erros, pelos meus pecados. Eu quero estar contigo ao Seu lado. E a solenidade de hoje, do Sagrado Coração de Jesus, nos mostra um imenso amor desse Deus que quer estar ao nosso lado, que caminha conosco, que nos ama, que nos acompanha, que nos protege, que não nos abandona jamais. Nesta solenidade, nós lembramos que foi no ano de 1675 que Jesus fez um apelo a Santa Margarida Maria Alacoque. E o que Jesus disse a essa santa? Ele diz o seguinte: Ele mostra o seu coração e diz: Eis este coração que tanto tem amado os homens. Não recebo da maior parte senão ingratidões, desprezos, ultrajes, sacrilégios e indiferenças. Eis que te peço que, a primeira sexta-feira depois da oitava do Santíssimo Sacramento, ou seja, da solenidade Corpus Christi que vivemos, seja dedicada a uma festa especial para honrar o meu coração, comungando neste dia e dando-lhe a devida reparação por meio de um ato de desagravo para reparar as indignidades
que recebeu durante o tempo em que esteve exposto sobre os altares. Prometo-te que o meu coração se dilatará para derramar com abundância as influências de seu divino amor sobre os que tributem essa divina honra e que procurem que ela lhe seja prestada. Que maravilha! São João Paulo II, ele era muito devoto do Sagrado Coração de Jesus. Ele sempre cultivou essa devoção e sempre a incentivou a todos que desejam crescer na amizade com Cristo. No ano de 1980, no dia do Sagrado Coração, ele afirmou o seguinte: na solenidade do Sagrado Coração de Jesus, a liturgia da Igreja se concentra com adoração e amor especial em torno do mistério do Coração de Cristo. Quero hoje dirigir juntamente convosco o olhar dos nossos corações para o mistério desse coração. E nós, também na solenidade de hoje, nós lembramos as 12 promessas do Sagrado Coração de Jesus a Santa Margarida Maria Lacoque. Quais são essas 12 promessas que Jesus falou a esta santa, Santa Margarida Maria Lacoque? A primeira promessa: a minha bênção permanecerá sobre as casas em que se achar exposta e venerada a imagem de meu Sagrado Coração. Segunda promessa: eu darei aos devotos de meu coração todas as graças necessárias a seu estado. Terceira promessa: estabelecerei e conservarei a paz em suas famílias. Quarta promessa: eu os consolarei em todas as suas aflições. Quinta promessa: serei refúgio seguro na vida e principalmente na hora da morte. Sexta promessa: lançarei bênçãos abundantes sobre os teus trabalhos e empreendimentos. Sétima promessa: os pecadores encontrarão em meu coração fonte inesgotável de misericórdia. Oitava promessa: as almas tíbias vão se tornar fervorosas pela prática dessa devoção. Nona promessa: as almas fervorosas subirão em pouco tempo a uma alta perfeição. Décima promessa: darei aos sacerdotes que praticarem especialmente essa devoção o poder de tocar os corações mais endurecidos. Décima primeira promessa: as pessoas que propagarem esta devoção terão o seu nome inscrito para sempre no meu coração. Décima segunda promessa: a todos os que comunguem nas primeiras sextas-feiras de 9 meses consecutivos, darei a graça da perseverança final e da salvação eterna. Estão aí as 12 promessas do Sagrado Coração de Jesus. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Muito obrigado pela sua companhia e este vídeo foi bom, te agradou, te fez bem. Então curta, deixe um joinha, um like, se inscreva no canal ativando o sininho e também deixe o seu comentário. Deus abençoe por intercessão da Virgem Maria. Salve Maria Imaculada!